Bom, a gente continua falando sobre o coronavírus. O portal de dados da Covid-19 do Ministério da Saúde deixou de exibir desde sábado o número total de mortes e de casos acumulados na pandemia de coronavírus aqui no Brasil. Nessa segunda-feira, o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, determinou que a pasta retome a divulgação de todos os dados. E para falar mais sobre isso, gentilmente nos atende o diretor executivo da Transparência Internacional aqui no Brasil, Bruno Brandão. Como vai? Bom dia, muito obrigado por nos atender. Bom dia, um prazer. Bom, existe na avaliação do senhor alguma justificativa para que o governo não divulgue esses números ou é só uma tentativa de tentar, não maquiar, mas tentar evitar que a imprensa em determinados horários divulgue essas informações? E como o senhor avalia e analisa a reação contra essa decisão do governo? Não existe nenhuma justificativa, isso foi uma malandragem do governo que não resolve o problema e só gera perda de credibilidade para o governo Bolsonaro no Brasil e fora do Brasil. Não é porque você fecha a cortina que o sol vai deixar de nascer. O problema continua lá, as pessoas vão continuar vendo as mortes ocorrendo, os hospitais lotados, os estados vão continuar gerando os dados, a imprensa vai continuar consolidando esses dados e divulgando. Então, isso não gera nenhuma vantagem ao país, ao contrário, só uma perda de credibilidade junto à população nacional e internacionalmente, o que é muito grave e traz consequências, inclusive, econômicas para o país. Algumas alegações de governistas indicavam o seguinte, que como o Supremo determinou que as ações em relação à pandemia devem se concentrar com estados e municípios, o governo não teria uma obrigação, teoricamente, de divulgar esses números. O senhor não concorda com isso, obviamente, né? Não, isso novamente é um bode expiatório. É muito fácil conseguir usar essa decisão, que não é exatamente isso, ela é interpretada de uma maneira também oportunista para julgar a culpa dessa tragédia nos governadores que estão tomando as medidas necessárias. É muito fácil falar que não, a culpa é do governador, é do prefeito que decretou lockdown, que decretou quarentena, enquanto eu queria preservar empregos. É um discurso fácil, é um discurso típico de autoridades populistas e que se eximem da responsabilidade, jogam no colo dos outros, e a função prioritária do governo federal, que é de coordenação, nós somos uma federação que tem um governo central também em Brasília, que é absolutamente necessário para coordenar as ações. Os países mais bem-sucedidos na resposta ao Covid, que já estão abrindo e reduzindo o dano econômico, foram aqueles que conseguiram fazer políticas coordenadas. E é o que nós estamos exatamente faltando aqui. Nós tivemos um ministro que foi demitido porque estava agindo de maneira responsável, comunicando com a sociedade, depois colocou um outro ministro com um cala-boca, que não era permitido se comunicar com a sociedade, e agora um terceiro ministro interino, um general que sequer tem formação na área. Então é um desgoverno que vai causar consequências, já está causando consequências letais e também maior dano econômico. A conta ainda vai chegar dessa irresponsabilidade. Quem faz a pergunta ao senhor agora é Rodrigo Constantino, que está nos Estados Unidos. Constantino. Bom dia, Bruno. A OMS vem agindo de forma um tanto errática. Foi uma das que passou pito aí no governo por conta dessa decisão, que no domingo o site, o portal do Ministério da Saúde explicava as razões. E a OMS já recomendou o uso de máscara, já não recomendou. A última dela agora foi falar que pessoas assintomáticas raramente transmitem a doença. Eu queria sua avaliação em relação ao papel da OMS, porque, mal bem, a entidade vem sendo usada por muitos como a referência quando falam em nome da ciência, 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 para tomar as decisões e, por exemplo, ir contra o presidente ou o governo federal. Qual a sua avaliação do papel da OMS nessa crise até aqui? Pô, ela cometeu erros, não há dúvida, e toda instituição deve ser criticada quando comete erros. E houve erros, claro, inclusive reconhecidos pela própria OMS. Mas a partir daí de usar isso como outro bode expiatório, além dos governadores, a OMS, a China, etc., é criar
inimigos o tempo inteiro, criar polêmica de internet, de bate-boca de Facebook e Twitter, sem resolver o problema. Os Estados Unidos agora estão ameaçando sair da OMS e deixar de contribuir à OMS. O Brasil quer fazer o mesmo. Só que o Brasil é devedor da OMS. Nós temos um papagaio lá de 24 milhões de dólares. Então, a OMS não vai sofrer com a saída do Brasil. Quem vai sofrer somos nós, porque temos menos acesso a informações, trocas de informações, capacitação técnica, o trabalho coordenado com a comunidade internacional, e vai isolando o Brasil, e vai ter efeitos também em outras frentes. O Brasil quer adesão ao CDE, a candidatura está posta. Ao CDE, o princípio é a transparência, o princípio é homogeneização de políticas públicas a partir de dados concretos, a partir de ciência, melhorias de políticas públicas e marcos regulatórios. O Brasil se isolando, ele vai perder nessa frente, ele vai perder na OCDE, vai perder nos acordos comerciais. Então, tem impactos reais para a vida do país. Populismo só agrada a uma massa ali de seguidores fanáticos, mas as consequências são caras para o país. Prejuízo. Bruno Brandão, da Transparência Internacional. Agora a pergunta de Augusto Nunes. Augusto. Bruno, bom dia. Em nome da transparência mesmo. Eu sempre ficava intrigado quando eu via que nos boletins de segunda-feira o número de mortos era 3 vezes menor que o número de mortos divulgado na terça-feira. E ficava evidente que eram dados que chegavam dando conta de mortes ocorridas alguns dias antes. Os jornais noticiavam o número de mortes ocorridas nas últimas 24 horas foram tantas. Então, se você tinha, por exemplo, 300 na segunda-feira, você teria 900 na terça. O correto não é dar o número de notificações registradas na segunda-feira e na terça-feira e não de mortes, porque, evidentemente, não há esse descompasso tão grande entre um dia e outro. Sim, existem vários problemas metodológicos, existem problemas que o registro diário das notificações, mas existe também um problema de subnotificação, que é um problema muito mais grave. É esse o problema principal que deveria estar sendo atacado, e não as questões metodológicas que têm variações marginais. O grande problema é que nós temos uma subnotificação possivelmente de 10 vezes. Pode ser que estejam ocorrendo 10 vezes mais casos. O número de óbitos promédio, não só no Brasil, isso é no mundo inteiro, existe um problema de subnotificação. Um governo sério estaria mais preocupado com isso do que as variações marginais, e que devem ser corrigidos também, Augusto, não há dúvida. Há problemas. Há problemas, inclusive, na imprensa também, muitas vezes, como noticia isso para ressaltar só a parte mais trágica, enquanto deveria também promover uma discussão mais construtiva da situação, também é passível de crítica, mas isso não justifica uma atitude irresponsável, negligente e populista dos nossos governantes. Bruno Brandão é diretor executivo da Transparência Internacional aqui no Brasil. Muito obrigado por atender aqui a Jovem Pan e até a próxima. Bom trabalho. Muito obrigado. Bom trabalho para vocês também.